baixa reserva ovariana. Se você consegue óvulos todos os meses, não diminui suas chances de gravidez. Claro que sim, vai diminuir porque eu tenho menos óvulos, mas diminui nesse momento. Mas se eu continuo fazendo estimulações e consigo o número de óvulos que outra mulher teria, talvez em uma, e você fez 3 captações, as chances de gravidez são as mesmas. A dificuldade não é pela reserva ovariana. A dificuldade está na idade. Então, uma mulher que tem 29 anos e tem uma reserva ovariana, está quase entrando na menopausa, mas ela tem ciclo menstrual todo mês, e ela tem ovulações e tem relações, ela pode engravidar igual do que qualquer outra mulher. Isto é discutido? Bastante discutido, mas a evidência diz que o único fator para uma gravidez é a idade. E é aí onde nós vamos fazer ênfase.